A festa continua aqui nos nossos estúdios da TV Novo Tempo, porque julho é o mês de aniversário da gravadora Novo Tempo. E a festa continua porque hoje a gente tem um momento muito, mas muito especial. A gente recebe hoje aqui ela que é gaúcha, mora no Rio de Janeiro, mas alcança com seu carisma o Brasil inteiro e fora do Brasil, porque ela, gente, olha só, ela já tem o 10º CD pronto. Gente, eu vou apresentar pra vocês logo aqui. A gente tá recebendo hoje com a gente Melissa Barcelos. Peraí, é isso mesmo? Estão me passando aqui. São 10 CDs? 10 CDs gravados. Hoje você tá comemorando seu 10º CD, é verdade isso? Uhul. Gente, peraí. Eu posso cumprimentá-la aqui? Quebrar o protocolo aqui? Que bom, Melissa, ter você aqui com a gente. Obrigada. Você tava aqui com a gente. Você tá alta? Sim, né? A pessoa veio assim, festiva, né? Veio com um salto bem alto. Mas, ô Melissa, você estava com a gente naquela festa com os cantores todos aqui, sim, né? De aniversário. E a gente prometeu que você ia voltar para lançar o seu novo projeto. E a gente fica muito feliz. Eu que estou feliz, radiante de alegria. Muito, muito feliz mesmo, porque Deus nos deu mais essa bênção, né? E eu nunca imaginei que chegaria ao 10º disco. Só via os Arautos do Rei gravando tanto assim. Sim. Fernando Iglesias. E Fernando Iglesias, ele lançou agora o 11º. Olha. Você tá quase alcançando o Fernando Iglesias. Eu alcancei, porque o espanhol desse disco vai estar nas plataformas digitais. Vai ter, então vai ter. Já está nas plataformas. Português e espanhol. Então, 11, né? 11. Que legal. É. Estou muito feliz mesmo. Deus nos deu esse presente, né? E um disco muito especial mesmo. Que legal, que legal. Então, já já você vai conhecer um pouquinho mais desse novo projeto que vai abençoar a vida de tanta gente. E nesse mês comemorativo, a gente tem a oportunidade, o privilégio de ter a Melissa aqui com a gente. Sempre com a gente, Sidney Filho! Olá, Sidney! Oh. Hoje está no teclado aí. Vamos lá. Músicas novas da Melissa. Você pegou ali facinho e tal. Os guris são fera. Ah, o Clebão foi o produtor, né, do projeto. Kleber Augusto. Augusto. Uhum. Muito bom. E a parte do violão aí tava fácil também? Eu tava muito. Acordes muito difíceis, você teve que. Foi tranquilo? Sempre dá uma, faz umas surpresinhas, né, Marquinhos? Esse é o Marcos Pedro aí com a gente. E você que tá aí do outro lado, você que tá ligadinho com a gente também, sempre trazendo, sempre participando, sempre interagindo. Quero falar para você das nossas redes sociais, sempre é @gravadoraNT, tá bom? Então, nosso Instagram, o nosso Facebook, sempre @gravadoraNT, tá bom? Interaja com a gente, veja as novidades. Nas nossas redes vai ter muita coisa aí sobre a Melissa Barcelos. Muita coisa mesmo, fique ligadinho. Melissa, vamos começar com o nosso quiz? Vamos. Preparada? A pergunta de hoje vai para o Sidney e o Marquinhos, eles vão responder. Ah, tá bom? Quero ver, quero ver, quero ver. Eu quero ver, eu quero ver. E você aí de casa, então atenção, tá na sua tela. Muito bom, muito bom. Olha só, qual o nome do primeiro CD da Melissa Barcelos? Agora é eu quero fácil, ver, agora é eu quero fácil. Ver. Atenção, letra A, mais forte do que sou, letra B, no teu altar, letra C, em adoração, ou letra D, santuário. Atenção, tá na sua tela mais um pouquinho aí. Quero ver. Não vale colar aqui, ó. Não vale, não vale eu colar. Eu não vou dar pista. Eu tô vendo olhares aqui. Eu não vou dar pista. Eu tô vendo olhares aqui, se não. Você é uma menina assim, daquela bem nerdzinha que não dá cola pra ninguém na sala de aula. Então, vamos lá. Vamos rodar mais uma vez aí na sua tela aí, ó. Qual o nome da primeiro CD, né? Então, letra A, mais forte do que sou. Letra B, no teu altar. Letra C, em adoração. Ou letra D, santuário. Olhou aí? Você pode responder pista nas suas redes sociais aí, tá bom? Nada de pista. Não, tá. Pista daqui a pouco, tá no bom final do bloco. Tá daqui da. Mas, assim, você tem muitas músicas, muitos temas de CD que falam sobre adoração, inclusive, uhum, né? Uhum. Ó, altar, adoração, santuário. Santuário, exatamente. Você gosta dessa.
Eu gosto, eu gosto de comunicar, me comunicar com Deus. Eu acho que essa música de adoração, onde a gente se ajoelha, a gente se humilha na presença de Deus e busca o contato com Ele, é muito especial também. Ela fala tanto ao nosso coração e eu acredito que chega ao trono de Deus também. Amém. Agora tá todo mundo curioso assim, tá? O pessoal tá acompanhando a semana de lançamento na Novo Tempo aqui, vi você em vários programas, viu algumas coisas aí. Mas vamos lá, o título do seu novo CD é... Prepara-te. Prepara-te. Podia ter sido quiz aí, mas era muito fácil, né? É. Prepara-te. E fala um pouquinho qual que é a ideologia que você traz aí, qual que é o princípio desse CD. Esse CD, ele foi baseado na parábola das 10 virgens. Foi a primeira música que entrou no disco. Mas antes da música entrar e da gente conseguir a música, a gente já tinha esse desejo de pregar sobre isso. Uhum. Então, falando sobre a urgência, né, que a gente tem que ter, porque Jesus está voltando. Sim. A verdade é essa, a gente sente através das profecias, dos sinais que estão se cumprindo, que o noivo está vindo para nos buscar, para as bodas, enfim. E aí, essa era a ideia principal do disco, de passar uma mensagem forte que chamasse atenção para o preparo mesmo. Que preparados ou não, Jesus Cristo virá, né? Então, o que, que a nossa, cabe a nós fazermos? É o preparo, é cultivar a comunhão com Cristo todos os dias, buscar o poder do Espírito Santo, pedir para ser batizado, para ser usado por Ele. Então, esse é o foco. É um CD, então é um álbum para acordar a igreja, acordar a gente, para a gente entender que a gente tem que mudar. Da brevidade da volta de Jesus e que eu preciso fazer alguma coisa no sentido de me... De estar sabendo o que está acontecendo à minha volta, de me preparar, de ter comunhão realmente e viver o Evangelho na prática. Amém. Eu tenho certeza que o pessoal que está em casa aí está curioso para saber assim, eu quero saber as músicas, quais são, vamos lá, será que ela vai cantar quais e tal. Tem uma música que eu gosto muito, que é a música Debaixo do Sol, né? Amém. E o que, que ela fala em relação a esse preparo para a volta de Jesus? A música Debaixo do Sol, ela é baseada no provérbio de Salomão, que fala que tudo é vaidade, né? Uhum. Nós corremos atrás de tantas coisas desse mundo, buscamos satisfazer os nossos desejos, uhum, muitas vezes, mas isso tudo é passageiro e isso a gente não vai levar para o céu. Uhum. Isso tudo vai ficar, vai perecer e a nossa vida é como um sopro. Uhum. Então, o que a gente deve fazer é ter paz conosco mesmos e estar diante da face de Deus fazendo o melhor para Ele, sendo mais puro, mais santo, buscando a santidade todos os dias, porque a santidade é uma caminhada, né? Todo dia que a gente vai deixando de lado alguma coisa que não faz bem, que não nos aproxima de Deus, e sermos verdadeiramente de Deus, mais puros, mais santos, mais Deus. Será que a gente já pode começar a primeira música no perfil? Música nova, o pessoal de casa aí tá ansioso, pode já? A gente já cantar? Pode, já? Essa música é da Daisy Kelly. Ai, que legal. Pernambucana aí também, né? Não, ela é cearense. Goiana. Goiana? É, ela é da cidade de Posse, Daisy Posse. Kelly. Ah, legal. Goiás. Legal, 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 legal. E você que tá aí, ó, a gente tem que se preparar para a volta de Jesus, olhar para o que está acima do sol. Abaixo do sol, as coisas aqui são passageiras, a gente tem que olhar para o que é eterno. Música nova com Melissa Barcelos, novo CD, Prepara-te. Você ouve essa música linda agora, Debaixo do Sol, no perfil musical. Fazer as pazes com o coração, mudar o jeito de querer, que tudo seja do meu jeito. Eu já cansei de me enganar. O egoísmo é fogo que queima a alma e não se sente, mas no momento a sós eu olho tudo e sinto aquele tédio de possuir vaidade. Que ao meu redor
debaixo desse sol, onde mora a iniquidade. Verdade, somente em ti eu sou completo. Transforma o que eu sou. Mais santo, mais teu. Fazer as pazes com o coração, mudar o jeito de querer. Do meu jeito eu já cansei de me enganar. O egoísmo é fogo que queima a alma e não se sente, mas num momento a sós eu olho. Mais puro, mais santo, vaidade, tudo que há ao meu redor, bem debaixo desse sol, onde mora a mais puro, mais santo, mais teu, mais puro, mais santo, mais teu. Amém. Aleluia! Olha essa frase. Transforma quem eu sou em quem eu quero ser. Devo mais ser. Puro, mais santo, mais teu. Que linda essa música. Gostei muito, é muito gostosa de cantar, assim, de ouvir e tal. Quem devo ser, que lindo. E foi escrita pela Daisy Kelly, que é uma jovem. Eu fui chutando, né? De Pernambuco, né? Não, Ceará. Ela é de Posse. Posse, Goiás. Mas muito linda essa música. E ela tem a ver realmente com esse preparo, né? Pra gente se preparar para a volta de Jesus, nós temos que ser essa noiva pura que está esperando o noivo. Exatamente. Agora, o seu CD, ele já abre uma música que fala de céu, da Nova Jerusalém, que é o nome da música. Então, quais são as músicas do seu projeto que falam, assim, sobre a volta de Jesus? Algumas falam sobre preparo, algumas falam sobre a volta propriamente dita, e céu e tal. Principalmente a primeira, ela fala sobre a volta de Cristo, que é uma música... Você vai cantar essa? Não. Ah! Isso é maldade, só pra gente ouvir no CD. Legal. Ela foi composta pela Luzineide Alves, uma amiga querida de Pernambuco. Essa que é de Pernambuco. Eu moro no Marabá, no Pará agora. Mas ela fala especificamente do momento que a gente está vivendo, que Jesus está às portas, no caso, né?
está muito perto mesmo, o cenário já está de pé, está tudo preparado para Jesus voltar. Hosana, já vem vindo o rei de Nazaré. E aí fala, preparado ou não, ele virá. Essa frase me chamou muita atenção na música, que fala, uma voz insiste em gritar no deserto do meu coração, preparado ou não, ele virá. Santo, santo, para sempre reinará. E aí a gente se prepara, né? Começa a meditar e desejar ver Jesus. Que lindo. Qual outra que também fala assim sobre a volta de Jesus? A música tema do disco, a música de trabalho do disco. Principal, assim, que é a principal de, pra fazermos o clipe, o primeiro clipe. Levanta os olhos. Eu já sei, mas eu tenho que perguntar pra né, se você falar. Pra fazer de conta. Entrevista com você. Né? A música Levanta Teus Olhos, composição do Fernando Rochael, Kleber Augusto e Isaac Meira. Fala também da parábola das 10 virgens, falando que o noivo, a porta está chegando também. Ela tem uma música que finaliza o disco também. Mas, dentre outras também do disco, mas a música Encontro Marcado, que tem a participação do meu querido amigo Daniel Lid. É, que... Eu nem ouvi ainda. Não deu tempo, não deu, né? Acabou de chegar, gente. Vamos lá, vamos ouvir. Aguarde, que essa música deve estar bem legal, hein? Tem quem tá? Tem outros Gilson e Débora. Camila Borges e Daniel Lid. Legal, legal. Agora, voltando à música Levanta Teus Olhos, que é a música que a gente chama, né? Dentro das gravadoras, de a música de trabalho, aquela que a gente vai tocar mais nas rádios e tal. Essa música é uma música muito especial, tão especial que ela virou um clipe, não é verdade? É verdade. Fala pra gente aí, vocês gravaram quando? Foi recente isso, foi, né? Foi recente a gravação, numa cidade do interior aqui de São Paulo. Gravamos um clipe com o marketing aqui da gravadora. Amei trabalhar com essa equipe. Que legal. Primeira, você assim, gravou num lugar meio assim, uma igreja antiga, assim, na tal. Torre de uma igreja, onde tinha um relógio grande. Assim. Lindo, lindo, lindo. E a gente queria retratar realmente o tempo, né? Marcar o tempo. Gente, tá chegando. Legal. A gente não pode dizer qual o dia da hora e nem a hora da volta, mas a gente sabe que tá chegando. Então, aí, esse clipe é pra falar desse tema. Você nem viu as imagens ainda, assim, do making of, algumas imagenzinhas, não, né? Não, não vi nada, não. O pessoal também que tá em casa não viu, né? Porque a gente vai assistir agora um trechinho, uns segundinhos aí, algumas imagens como foi a gravação desse clipe aí. Olha só. Gravando. Limpa seu cabelo, respira de novo. Bem. Dorme tranquila. Sua rotina. Aproveita que a gente. Pode? Claro. Quer gravar colocando ou não? Não, pode ir direto. Gente, que legal! Que legal, que legal. Muito bom ver isso. Como é? Eu gosto. Tanto quanto de assistir ao clipe, é ver os bastidores. Os bastidores, ali. É verdade. Eu não conheço essa moça, é uma atriz, né? Ah, você não conhece? A história. Você gravou... Eu gostaria muito de ser apresentada para ela, porque ela fez muito bem o trabalho também. E interessante que a gente viajou bastante também para chegar nesse lugar. Eu estava bem doente, na verdade, gravando o clipe, mas eu sei que Deus me deu forças para fazer todo o trabalho. Ah, que legal. Agora, já tá no YouTube esse vídeo. Será que o pessoal ali tá ligado, né? Ó, quem assiste Perfil Musical sabe das novidades, né, gente? No programa passado, a gente passou parte do clipe pra você. A gente já falou disso aí. Melissa, dá aquele recado legal pro pessoal. Fala onde é que tá esse clipe. Manda o povo assistir, Melissa. Então, pessoal, quero falar pra essa câmera aqui, ó. Pra você. Então fala. Bem olhando nos seus olhos. Assiste lá. Acessa youtube.com/gravadornt. Busca lá Levanta Teus Olhos e você vai ter a bênção desse clipe na sua casa também, na sua telinha. Vou te confessar uma coisa. Quando assisti a primeira vez o clipe, eu me emocionei. Me emocionei muito, assim, porque a música é muito forte e as cenas do clipe são muito legais porque eles mostram a minha vida. A rotina, a rotina de todo mundo, né? Da nossa rotina, que todo mundo tem isso igual. Uhum. Por mais que você conheça Deus, busca Deus, a nossa loucura é assim, é a gente pensar que realmente, pensar nas coisas eternas, a gente pensa no aqui. Uhum. Então, o nosso trabalho consome o nosso tempo, a gente tem que pagar as contas e vocês retratam isso no clipe, né? Essa ideia aí. Isso, essa ideia central do clipe, dizer, gente, a gente precisa fazer essas coisas, realmente. Mas será que a gente está deixando Deus de lado por essas coisas? A gente precisa se concentrar. Buscar estar na presença de Deus, ser cheio do Espírito Santo, desse jeito que a gente faz, muito difícil. O
Espírito Santo se comunicar com a gente. Misericórdia. Que a gente nem pede, né? Então não tem tempo para orar, não tem tempo para ler a palavra de Deus. A gente percebe isso no clipe mesmo, né? O clipe começa com o despertador tocando, né? E a gente sempre acorda atrasado e bota mais 5 minutos, mais 5. Armei o reloginho antigo também ali. E a gente acaba... É lindo, muito bem produzido. Vamos assistir ele todo agora? O que você acha? Você acha legal? E você que está ligadinho com a gente, vamos assistir o clipe agora na íntegra. A música Levanta Teus Olhos com Melissa Barcelos. Vamos lá. Dorme tranquila, sem perceber que os sinais já se cumprem e não quer ver.
emocionante, emocionante. Todas as vezes que eu assistir a esse clipe, eu vou ficar emocionado. Deus seja louvado pela sua vida, Melissa, pelos compositores. Deus tem colocado no coração de muitas pessoas, não só do cantor, de quem produz, de quem faz as músicas, composições, os arranjos, para que tudo isso corrobore com essa ideia da urgência dessa mensagem. Exato. E, na verdade, assim, quando a gente chamou o Kleber Augusto para a produção do disco, produção musical, a gente já tinha essa ideia em mente e ele... O Santo falou assim, olha, a gente quer falar sobre a parábola das ex-virgens, vamos agora atrás de uma música que fale sobre isso. Ele assim, mas eu tenho essa música. Já estava pronta e você não sabia. Mas aí dependeria se a gente ia gostar da música também, sim, né? E vocês gostaram? E a gente gostou. E foi muito bom, porque foi a composição dele em parceria com Rochael e também Isaac Meira. Eu não conheço o pastor Isaac Meira pessoalmente. Legal. Mas eu louvo a Deus pela vida deles. Amém. Seu esposo... No próximo bloco vai estar com a gente. Vai? Que legal, vai poder contar um pouquinho mais com a gente. Legal. Ó, o próximo bloco tem muita novidade, porque eu falei pra você, Júlia Meis, aniversário da gravadora Novo Tempo, e o programa de hoje tá só começando, tá muito especial. Eu te espero daqui a pouco. Você tem que se preparar, porque o segundo bloco tá bom demais aqui, tá bom? Prepara-te, prepara-te. Esse é o tema do novo CD da Melissa Barcelos. Hoje a gente conversa com a Melissa, agora o Sandro Barcelo já está aqui também no nosso estúdio, a gente vai poder bater um papo com ele também. Olha, mas sabe que como é mês de aniversário, a gente tem um presente para você, né? A Novo Tempo oferece um presente especial para você. Está aqui nas minhas mãos, olha só, é a revista Acordes, o ensino por trás dos cânticos, é inteiramente grátis para você. Aqui fala dos salmos, das várias músicas que estão no decorrer da Bíblia, é só você... acessar esse site ou ligar para esse telefone, tá bom? O site você acessa em qualquer horário, o telefone durante a semana em horário comercial. Isso é um presente da Novo Tempo para você ser mais apaixonado pela Bíblia e pela música também. Falando em apaixonado por música, temos aqui o Sandro Barcelos, que é um outro apaixonado por música. E aí, Sandro? Muito, tudo bom, Daniel? Eu tô sentindo que você tá mais... A Melissa tá mais à vontade agora no programa com você. Né? Eu acho que ela ficou mais confortável. Ai, até relaxei aqui, ó. Você é apaixonado por música e apaixonado pela musicista, pela cantora também, né? Exatamente. Penso que a música, Daniel, é algo tão maravilhoso. Me apaixonei por música como eu também sou apaixonado por comunicação em geral. E a música tem uma forma de comunicar muito forte. Por isso eu sou apaixonado pela música, porque ela expressa o nosso sentimento mais íntimo por Deus, através das notas musicais. Amém. E eu penso assim, dessa forma, por isso que eu sou amante da música, porque ela tem poder de comunicação, e com o Espírito Santo junto, com certeza transforma vidas. Amém, amém. Olha, você falou frases bonitas, e com essa voz então, gente, o negócio ficou assim, mais bonito ainda. Obrigado. Agora, mais bonito ainda vai ser a sua resposta do quiz. Você não estava no primeiro bloco, mas a gente fez uma pergunta muito difícil, Sandro. Talvez você vai precisar pedir ajuda aí, os parentes, os amigos e tal. Porque, olha só... Os cinegrafistas. A pergunta está mais uma vez na sua tela aí, olha só. Qual é o nome do primeiro CD da Melissa Barcelos? Letra A... Mais Forte Do Que Sou, letra B, No Teu Altar, letra C, Em Adoração, ou letra D, Santuário. Sandro. Quem vai responder? Não são os meninos aqui? Eu acho que é melhor os meninos. Olha, vamos dar um desconto, que assim, o CD foi lançado no ano 2000, certo? Sim, 2000. Yes. No ano 2000, vocês tinham que idade? Ai, gente, fica comparando. 10 anos. Eu tô me sentindo velho aqui, porque eu também lembro claramente desse primeiro CD. Tu tinha 12, Daniel. É, por aí. Arrisca aí uma letra? Letra A, mais forte do que... Ah, letra A? Muito bem! Certa resposta! Uma salva de palmas aqui, por favor, para o Sidney. Muito bem. Apesar de ter 10 anos de idade... Ele já sabe... Já acompanhava meu ministério, sabe? Ele já tocava, ele ouvia tirando as músicas no teclado ali. Foi daí que veio o dom e o interesse pela música, com certeza, na vida deles. Parabéns para você que acertou aí, era a letra A, Mais Forte Do Que Sou. Primeiro CD da Melissa Barcelos. Sandra, a gente comentou aqui no começo que é o 10º álbum da Melissa. E ela falou assim, não imaginava isso, né? Você acompanhou a Melissa, vocês estão casados há quanto tempo? Vamos fazer 21 e 18 de julho, aceitamos presentes, a Melissa está no site dela. Vocês vão fazer 20 anos de casados, né? Exatamente. Você acompanhou esse desenvolvimento musical dela, né? O comecinho. Com certeza, com certeza. Aliás, eu me apaixonei por ela com a música. Não, brincadeira. Não foi só isso, meu bem. Foi tudo... Mas faz parte do pacote, né? Assim... Pacote, todo, né? Tá tudo valendo. E,
e você se apaixonou por ela cantando e tal, e você imaginava que um dia você chegaria no 10º CD. Claro que não. Claro que não. Eu sempre pensei assim, que a gente ia ficar num projeto de um disco, dois, que talvez a gente não suportaria essa jornada de ministério. A gente não tinha muita noção do que é fazer um ministério, ter um ministério. Então eu penso dessa forma. Sem falar do preço que é pagar um CD. Realmente algo que tem um investimento custo grande. Então acho que essas coisas não levavam eu a pensar dessa forma de uma continuidade, chegar a 10 discos. Na verdade, são 11, se contar com ela, o espanhol. Ela falou isso. Ela quer chegar junto com o Fernando Iglesias aqui também, gente. Quer empatar aqui, com meu amigo. Ela quer. Competição. Mas assim, falando em CD, do CD novo, o primeiro foi Mais Fácil Que Sou, e foram vindo todos aqueles ali, né? E agora a gente chega no Prepara-te. Sim. Uma música que o pessoal quer que você cante é a música Improvável. Linda. Eu vi o Sidney e o Marquinhos comentando sobre essa música. Você vai cantar a música Improvável? Vou cantar. É provável que você cante essa música agora? É bem provável. Ou é improvável? É bem provável. É bem provável? Então, é bem provável que você cante agora, inclusive. Ok. Tá bom? Música também de Daisy Kelly, querida, que fala sobre a questão de Jesus nos buscar onde nós estamos, do jeito que nós estamos, nos dar vestes novas, nos preparar uma festa linda. Filho pródigo, né? O filho pródigo. Ah, amém. Vamos lá. Acreditou em mim quando me viu à beira do caminho, me chamou. Hoje eu sou assim, me amou também, porque não vê em mim que fui, mas quem eu me tornei depois. Improvável eu fui, improvável era eu, ninguém acreditou em mim, mas ele apostou que sim. E eu queria apenas ser escravo, seu amor me elevou, me deu valor, deu-me novas vestes pra vestir e me chamou pra entrar. Eu sou um filho e uma festa ele faz, um banquete prepara ali. Mostrou como é o amor do Pai. Acredita quando ninguém mais. Me perdoa e eu jamais, jamais volto atrás. À beira do caminho, me chamou. Hoje eu sou assim, me amou também, porque não vê em mim o que fui, mas quem eu me tornei depois.
improvável, eu fui improvável. Era eu, ninguém acreditou em mim, mas ele apostou que sim. E eu queria apenas ser escravo, seu amor me elevou, me deu valor. Deu-me novas vestes pra vestir e me chamou pra entrar. Eu sou um filho e uma festa ele faz, um banquete prepara ali. Eu nem me enxergava, ele viu o melhor de mim, me mostrou como é o amor do Pai. Perdoa e eu jamais, jamais volto atrás. Oh. Oh. Você ouviu agora Improvável com a Melissa Barcelos, música linda do novo projeto Prepara-te. Melissa, eu tenho uma pergunta para você. Você está cantando músicas lindas, né? Mas você também tem suas próprias composições. Você tem composição sua nesse álbum aí? Ficou com preguiça de compor, só pegou do... Você que compôs músicas suas aí? Como foi? Na verdade, eu fiquei com preguiça de compor, mas eu já tinha composto. Já tinha feito antes. Aí eu recebi tantas músicas lindas, e aí eu falei, vou colocar só uma minha. Ah, tem uma sua? É, só. Qual que é a música? Música O Vento Sopra. Ah, vai ter que cantar um trechinho aí. Pelo menos um trechinho aí. Vocês sabem essa daí também já? Vocês já aprenderam tudo já, né? Diz que ai, gente. Com 10 anos já ouvi a Melissa Barcelos. O agora. Vento Sopra. Canta um trechinho aí do quê? Estrofe, cor, o que você vai contar? Estrofezinha. Canta estrofe. Vai lá. O vento sopra, me leva pra qualquer lugar. O vento sopra, traz consigo o temporal. O vento sopra, mil escolhas a fazer. O vento sopra, me livra desse vendaval. Porque os meus pensamentos não são os pensamentos teus, e nem os meus caminhos são iguais aos seus, diz o Senhor. E o resto você ouve no CD Prepara-te da Melissa. Que música linda, Melissa. Ela é uma música você, leve. Você tem abençoado a vida de muita gente, não apenas cantando músicas de outras pessoas, mas também com as músicas que você compõe. Isso é muito legal. Eu vi que você disse que você estava aprendendo violão. Gente, tava compondo. Ai, eu preciso disso. Você vai vir um dia aqui só para tocar violão. Você tem feito... Combinado, marcado. Combinado. Aí, ó, o Sandro já atuou. Você tem feito muitas músicas lindas. Tem alguma outra que você lembra, assim, que você fez, que as pessoas gostam bastante? Que eu fiz que gostam bastante, que eu... Meu, Teus Milagres, o CD... Teus Milagres? Teus Milagres, mas interessante saudade. Você mencionar essa música, porque tem alguém que está aqui hoje que quer falar um pouquinho sobre essa música, Teus Milagres. Está por aqui, essa pessoa? É, pode entrar, por favor. Por favor, Rejane, seja muito bem-vinda. Pode vir aqui um pouquinho mais aqui. Deixa eu dar um abraço em você. Uma honra ter você no programa. A Melissa seja aqui, seja bem-vinda. Aqui. Oi, Rejane. Prazer conhecê-la. Prazer. Oi, prazer. Oi, Sandra. Sandra aqui. Vocês prazer. Podem sentar aqui do lado da Melissa aqui. Melissa, conduz ela aqui pro seu ladinho aqui. Só ela pode sentar, meio. Acho que no meio de no vocês meio. Dois aí. Aqui. Isso. Pronto. Aí. Rejane, que bom ter você aqui com a gente. É um prazer estar aqui. Muito bom. Melissa Barcelos. Eu quero saber o que é Rejane.
Que eu não conheço, estou conhecendo agora. Mas ela já te conhece de antes. Me conta. Porque as suas músicas têm abençoado a vida dela e, em especial, a música Teus Milagres, não é, Rejane? Sim. A minha história é a seguinte. Eu trabalhava na área administrativa de uma empresa e, por causa das férias da minha chefe, eu tive que ir ao banco em outubro de 2013 sacar parte do valor do salário dos funcionários. Foi algo tranquilo, né? Eu fui recebida lá pelo gerente, fiz o saque numa tarde que a agência estava bem vazia e fui dirigindo de volta para a empresa. A 500 metros do meu destino, eu fui abordada por uma moto com duas pessoas, dois homens. O carona estava de costas para o piloto, com os dois braços estendidos, assim, segurando uma arma que ela apontava para mim. E eu não entendi o que era aquilo, nem imaginava que eles tinham me seguido o tempo todo no banco, e aquilo era uma tentativa de assalto. Eu simplesmente abanei a cabeça negativamente e continuei o meu caminho. De repente, eu senti um forte impacto na cabeça, era um tiro. Gente. Eles atiraram e foram embora. A bala atravessou meu olho esquerdo, fez esse trajeto lesionando o nervo óptico do olho direito, bateu nesse osso chamado temporal direita, atravessou a cabeça e está alojado aqui atrás. Uau. Naquele momento, a primeira e única coisa que eu pensei foi: Senhor, cuida dos meus filhos. E desmaiei. Eu percebi que algo grave tinha acontecido comigo porque eu senti gosto de sangue. E quando eu desmaiei, o carro subiu na calçada e bateu numa árvore que tinha entre as duas pistas. E eu digo que Deus estacionou o carro direitinho e quando eu acordei, o carro estava parado. Eu tentei sair do carro pela parte que dava para a rua. Alguém se aproximou e disse: moça, não saia do carro, você sofreu um acidente. E ele era um ciclista que assistiu tudo e voltou para me socorrer. Então, eu abri a porta do passageiro, deitei na calçada com uma parte de cima do meu corpo dentro do carro e dei o meu telefone para o moço. Eu já não enxergava nada, mas eu não tinha consciência de que eu estava cega. E eu falei para ele: liga para o meu marido não pôde atender na hora. E eu falei para ele, naquele momento, o número do telefone da empresa, do celular, do meu chefe. E ele ligou para o socorro, a primeira pessoa a chegar no local do acidente foi o meu chefe. E eu falei para ele: olha, pega por favor o envelope que está atrás do banco do motorista, entrega na mão do outro gerente. Era o dinheiro. Eu fui socorrida rapidamente, eu me lembro de chegar no pronto-socorro. Isso aconteceu na cidade de Pindamonhangaba, no Vale do Paraíba. E então, eu ouvi uma voz feminina, era uma enfermeira, dizendo: você sabe onde você está? Você está no pronto-socorro de Pinda. E então, eu desmaiei, aliás, eu entrei em coma. E naquele mesmo dia, um médico, um neurocirurgião, foi chamado e ele fez um procedimento chamado craniostomia. Ele cerrou toda essa parte do meu crânio, colocou dentro do abdômen, porque o cérebro estava inchando dentro do crânio, e com muito coágulo, muita hemorragia. Meu marido foi avisado, ficou muito assustado, e ele postou um pedido de oração no Facebook, e algo maravilhoso aconteceu, milhares de pessoas oraram por mim. Amém. E o médico que fez essa cirurgia disse para o meu marido: é muito improvável que ela sobreviva, e se ela sobreviver, ela vai ficar cega. Ele já tinha visto o trajeto da bala na tomografia. E então, ele disse que eu tinha 0,5% de chance de sobreviver. E esse era o meu estado. Eu fiquei em coma induzido por 7 dias, muito inchada, entre a vida e a morte. E eu costumo dizer que posso ver as orações de milhares de pessoas ao redor do mundo. Nós recebemos mensagens do Japão, da Angola, de Portugal, do México, de muitos amigos dos Estados Unidos, de muitas pessoas do Brasil também. E eu posso ver as orações subindo aos céus e o nosso Deus Todo-Poderoso, cheio de graça e de misericórdia,
descendo e me trazendo de volta à vida. Amém. Depois de 7 dias, eu posso dizer que Deus soprou novamente em mim o fôlego de vida e eu acordei. Eu me sentia muito bem, eu não fazia ideia do perigo de vida pelo qual eu tinha passado. Fui transferida no mesmo dia para um outro hospital, o Hospital Regional de Taubaté, para ser avaliada por um oftalmo. Ele viu a necessidade de retirar o que havia sobrado do meu olho esquerdo. E então, essa cirurgia foi feita no dia seguinte ao da transferência. E apenas 10 dias depois de toda essa tragédia, eu estava em casa. Glória a Deus. Eu cheguei em casa completamente sem cabelo, com a cabeça deformada, faltando um pedaço de osso, sem um olho e cega, mas viva. Ai, graças a Deus. E foi muito emocionante quando eu deitei na minha cama, abraçando um filho de cada lado. A minha filha Ingrid tinha 5 anos e meu filho Roger tinha 12. E então eu falei, Senhor, muito obrigada, porque a mamãe voltou. O meu filho então me disse, mãe, eu tenho uma surpresa para você. Quando ele ficou sabendo que eu ia ter alta naquele dia, ele foi na internet e pesquisou a música Teus Milagres. É mesmo? Ele já tinha ouvido essa música e ele pesquisou, ele baixou, ele imprimiu a letra e ele me levou para a sala e falou, mãe, essa é a surpresa. E cantou a sua música para mim. Ai, que lindo, gente. É claro que foi uma surpresa maravilhosa. E a partir daquele momento, a sua música passou a fazer parte da minha história. Todas as pessoas que iam me visitar, eu pedia para ele cantar, ele cantava. E a partir de 2014, eu comecei a falar meu testemunho e todas as vezes ele canta essa música. Eu sempre prego e ele sempre canta essa música nesse momento que eu falo, né, dessa surpresa. E eu posso dizer para você que todas as vezes que ele canta, já ouvi ele cantando dezenas de vezes essa música, eu me emociono. E então, eu falei, poxa, eu preciso contar para Melissa. E quando eu estive aqui o ano passado, gravando Identidade Geral, eu disse para o produtor do programa da época, o Robson, e então enviei a mensagem que você enviou para o Daniel, para o Robson, pedindo, por favor, me coloque em contato com a Melissa, eu preciso contar isso para ela. E o dia ainda chegou. Ai, que bênção. Ao vivo no Brasil inteiro. Deus seja louvado. Ai. Melissa, você está vendo que a sua música faz? Você compôs, Deus te deu essa música, sabe? E ela abençoa a vida de outra pessoa. Deus seja louvado pela sua vida. Como Deus usa as pessoas através da música. Deus seja louvado. Seja louvado pela sua vida, Melissa. Eu tenho aqui nas minhas mãos, Rejane, não sei se você... Se na verdade você não pegou ainda, né, o novo CD da Melissa. Não. Esse aqui já vai ser seu, tá bom? Muito obrigada. Esse aqui já vai ser seu. Eu vou só mostrar aqui pra câmera primeiro aqui. Esse é o CD Prepara-te da Melissa Barcelos. E Melissa, a gente sempre tem o costume aqui de orar para consagrar a Deus esses projetos. Amém. Então... Rejane, tem gente que às vezes pensa, Rejane, que a música é entretenimento, que a gente faz música para vender CD, para ganhar dinheiro. Melissa, fala se não é para isso que a gente faz música? É só para isso. É exclusivamente para isso. É para ser conforto na hora que você precisa. É para ser... É para ser um alerta no momento que a gente está vivendo, é para ser um bálsamo, é para trazer paz, é para trazer você perto de Deus. Para isso a gente grava, para isso a gente se dedica a esse ministério. E eu louvo a Deus pela sua vida. Amém. Muito mesmo. Glória a Deus pela sua vida. Amém. Por esse testemunho lindo e de fé. E seu filho, quero dar um abraço nele. Você vai dar. Algo que me impressiona na letra dessa música... Que mais ainda, eu fiquei impressionada quando eu soube que você compôs também. Uhum. É quando ela fala que se orarmos, o sobrenatural vai acontecer. É, foi exatamente isso que aconteceu. Na minha vida era muito improvável que eu sobrevivesse. 5% só, né? 0,5%. 0,5%? Uhum. Uau. E então, também me impressiona quando diz que se o meu povo se humilhar e orar, o milagre vai acontecer.
Milhares de pessoas oraram. Uma vigília foi feita na minha igreja. Amém. Por causa do que tinha me acontecido. E o milagre aconteceu. Realmente, Deus te concedeu a letra dessa música e ela faz parte inteiramente da minha história. Amém. Obrigada por compartilhar. Que história linda. Gente, linda a gente vai fazer agora uma oração especial de consagração desse projeto. É, com essa emoção mesmo, porque a gente se emociona, é maravilhoso o que Deus faz na nossa vida. Vou convidar a Regiane também para fazer parte dessa oração, também aqui com a gente. Vocês podem ficar em pé nesse momento. É, Regiane, você aqui está como prova viva, né, do que esse ministério tem feito durante 10 álbuns, 10 CDs, vezes pelo menos 10 músicas em cada um. Então, mais de 100 músicas aí abençoando a vida das pessoas. Esse projeto continue abençoando a vida. Vou pedir para que vocês duas aqui segurem aqui, ó, simbolizando aqui isso. Quem faz e quem está recebendo, quem está sendo abençoado. Louvado seja Deus. Vamos orar? Vamos. Obrigado, Senhor, porque o Senhor faz música, o Senhor criou a música, criou as melodias, o Senhor coloca essas melodias em nosso coração. E agora está aqui a Melissa representando aqueles que produziram esse CD, que gastaram suor e lágrimas para produzi-lo. E também está a Regiane, símbolo daqueles que vão ouvir, que serão abençoados e tocados e fortalecidos, amém, por essas músicas. Amém. A Melissa e o Sandro estão aqui, Senhor, porque eles querem alertar todos nós que precisamos estar mais preparados para a volta de Jesus. Amém, usa esse projeto, abençoa o que seja para a Tua glória e para a manifestação do Teu nome. Amém. Nós Te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Senhor Deus. Amém. Amém. Obrigada. Regiane, obrigado. Um abraço. Muito bom estar aqui com você. Muito bom te conhecer. Sandro, muito obrigado por você fazer parte disso. Que história, né? Linda, Deus seja louvado. A gente vai terminar nosso programa aqui, ó. A gente extrapolou o tempo, já cortou a última música, cortou. Mas não importa. O que importa é a gente estar nessa emoção, obrigado, desse momento. Meu. Obrigado. Ô, Regiane, como é que é o nome do seu filho? Roger. Roger, ele não estava preparado para entrar no cenário, porque, enfim, ia só entrar. O nosso cenário é pequeno aqui. Mas Roger tá aqui, será que dá para ele consegue entrar? Ele tá ali, gente, nos bastidores com a sua família. Gente, é você! Pronto, traz o Roger aqui, ó. Pronto. Esse é o cantor. Ai, o cantor. Obrigada por ser a minha voz naquele dia no hospital, enfim, né? Amém. E sempre obrigado. Testemunhando agora, você prega, ele canta, louvado Sim. seja Deus. Amém. Ele está com 16 anos agora. Deus seja louvado. Amém. Deus seja louvado. Gente, muito obrigado, Roger. Parabéns por fazer tão bem a sua mãe aí com as canções. Toda a sua família seja abençoada pelo Senhor. E você que está ligadinho com a gente, o programa de hoje foi emocionante, né? Você pode assistir a esse programa de novo, tá bom? Indicar para os seus amigos. É, a gente tem o nosso blog do perfil, tá bom? Que é novotempo.com/perfilmusical. Você pode compartilhar essas músicas, compartilhar essas histórias. A gente quer que muita gente se apaixone por Jesus e ouça essas músicas que tocam o coração. Foi um bom programa de hoje. Muito obrigado. Obrigado, meus amigos. Obrigado a você que sempre está ligado com a gente. A gente se encontra no próximo programa. Fique com Jesus.